Fala pessoal, tudo bem? Eu resolvi trazer esse vídeo para vocês porque quando eu procurei eu não encontrei nenhum vídeo na internet falando sobre ele. Nem vídeos em português, nem vídeos em inglês. Eu já abri ele, já usei, já posso falar um pouco sobre ele, mas eu vou reabrir aqui como se fosse um unboxing. Na internet a gente encontra ele pela marca Geonas, mas oficialmente, pelo menos na embalagem, ele não tem o nome da marca, certo? Então, na embalagem a gente tem o básico, a imagem dele, algumas informações na lateral, de onde ele é usado. Repete aqui o outro lado e mais essas informações. Dizendo que ele tem uma alça, que ele pode ser girado e que ele tem uma telinha que imita fogo. A gente já vai abrir para ver. Então vamos abrir ele aqui. Não, mais nada na caixa. Vou deixar ela aqui. E aí a embalagem, ela só veio com esse saco preto que eu até deixei aqui. Veio o saco preto, a caixa e o produto. O produto veio nesse saquinho bolhador. Então aqui a gente tem o produto em si. Vou deixar ele em pezinho aqui. O manual, um aviso da loja. E o controle. O controle em si, pode ver até que está marcado aqui. Por quê? Porque ele veio todo destruído por dentro. Ele está todo ferrujado, tanto que derreteu completamente o circuito dele. Pode ver que a luz que deveria estar aqui, né? Ela não tá porque ela está aqui dentro. Então a pilha estourou, derreteu tudo por aqui por dentro. Então a gente não tem nem o controle para poder fazer os testes do controle, infelizmente. Mas a gente vai fazer as verificações do produto. Eu joguei tudo lá pro cantinho, deixei só o que a gente vai falar aqui. Vamos falar um pouco sobre o manualzinho dele. Ele vem com esse manual que fala as partes de segurança, um pouco sobre o produto e o controle remoto. Só que eu já preciso adiantar que muita coisa aqui está errada. Como por exemplo, ele diz que os botões aqui, um é para diminuir a temperatura, o outro é para aumentar, quando na verdade não é isso que acontece. A mesma coisa da velocidade do ventilador, que aqui diz que no equipamento a gente consegue alterar, mas na verdade a gente só consegue fazer essa alteração no controle, que infelizmente a gente não vai ter para testar. Sobre o produto, ele vem com essa alça aqui, que imita um couro, é bacana para você transportar ela. O cabo dela, ela tem 1 metro, dependendo do que você vai usar, já é o suficiente. A gente tem o que ele diz que é o movimento, ele consegue se mover bastante para cima. Se eu quisesse até girar, eu conseguiria, mas como eu imagino que tem um fiozinho aqui, não é bom fazer isso. Então eu indicaria o máximo você virar assim, por causa do ar quente. Eu já deixei o ar quente batendo nessa parte superior e inferior e estranhamente não aqueceu essa parte aqui, ela permaneceu fria. E lógico que eu não botei totalmente para cima, deixando o ar batendo 100% aqui, mas pelo menos no ângulo que eu deixei, ela não esquentou essa parte. Então dá para você deixar para cima e para baixo virando a quantidade da mesma forma, se você quiser girar. Não indico fazer isso. A não ser que você, por exemplo, não queira utilizar essa tela, achando preferível ficar olhando para esse lado aqui. Seria uma ideia do que daria para usar. Aproveitando que está na parte de trás, aqui vai estar a parte que vai entrar o ar, e aqui embaixo a gente tem um botão liga e desliga. Inicialmente, quando eu vi as imagens do vendedor, eu imaginei que esse liga e desliga fosse para ligar e desligar esse painel aqui, mas não. Ele liga e desliga o equipamento. Eu não indico você desligar ele usando, né? Por quê? Se você fizer isso, como o sistema dele aqui é de cerâmica, se você simplesmente desligar, essa cerâmica vai estar muito quente e ela precisa ser resfriada antes de desligar completamente. Tanto que quando ligar aqui, vocês vão ver que quando eu clico em desligar, ele passa um tempo resfriando para aí sim desligar. Então não aconselho utilizar. Esse aqui é o aspecto dele. Aqui na parte de baixo a gente tem os botões e a telinha. A telinha pode ver que é como se fosse um 3D.
um fundo avermelhado e como se fossem as brasas. Eu vou ligar aqui e já vou passar mais alguns detalhes sobre ele. Antes de eu ligar, na verdade, deixa a gente ver quanto ele pesa. Vou colocar aqui a balança. Ele pesa exatamente 746 gramas, o conjunto completo. Vou soltar aqui o fio para a gente ligar ele. É um metalzinho plástico que vem enrolado no fio. Como eu falei, o fio ele tem 1 metro. Não é tão grande, mas pode ser que seja suficiente para ter que ficar ou perto da tomada ou numa extensão. Nesse caso aqui, a gente vai fazer a ligação dele numa extensão. Eu já coloquei um teste para a gente ver quanto é que ele vai consumir. Minha tomada aqui com 228, aqui é 225 a voltagem. Vou ligar ele aqui diretamente no teste, só que a gente não vai ver o teste agora. Por enquanto só vai ver o equipamento, tanto que eu vou puxar aqui para o ladinho. Vai ficar esse fio aqui aparecendo, mas tudo bem. No produto em si, ele basicamente está ligado. Se eu desligar aqui atrás, essa luz vai apagar, porque ele desliga o circuito totalmente. Ele leva só um tempo, porque ele vai descarregar os capacitores que ele tem dentro dele. Vou ligar novamente, ele liga na hora. O primeiro é o botão liga e desliga. O segundo, o timer, que você vai escolher o tempo. Ele vai até 24 horas. E os dois botões, que nesses botões você muda essa temperatura aqui, mas não a temperatura que ele vai atuar. Já explico sobre a temperatura. Então, vamos ligar ele. A gente tem aqui a imagem que ele imita uma fogueirinha. Eu acho particularmente bacana, foi o que me fez comprar esse produto. Por estranho que pareça, eu comprei pra minha gata. Ela gosta de ficar olhando fogueirinha. E como eu acho mais seguro, eu achei bacana. Só achei ruim realmente que eu não vou ter o controle para mudar a temperatura. Porque para ela, como ela gosta de ficar próximo, teria que ser uma temperatura mais amena. E ele esquenta consideravelmente. Não vou dizer muito, mas também não vou dizer pouco. Aqui ele já está esquentando, como eu não tenho como controlar a temperatura na temperatura máxima dele, certo? E o botão aqui, eu vou colocar aqui no botão de timer para a gente ver os tempos que tem. Ele vai mostrar nesse próprio visual aqui. Então a gente tem 1 hora, 2 horas, 3 horas, 4 horas, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e aí pula para 24. Não, nesse caso aqui ele não tem 24. O manual diz que ele tem 20, vai até 24, mas não tem. A gente viu que ele vai até 12. Vou repetir aqui, ó. Chega até 11, 12 e 0 novamente, que é funcionando direto. Então ele não vai até o 24. Na questão dos botões aqui, a gente vai mudar o visor aqui da temperatura. Só que ó, ele vai até 32 o máximo, tá vendo? Só que essa temperatura aqui é o quanto a gente quer que o ambiente chegue. Então, por exemplo, se eu quiser que chegue a 15 graus o ambiente, quando o sensor dele sentir que o ambiente está a 15 graus, ele vai desligar. Só que eu acredito que isso seja só visual, porque nos testes que eu fiz, em nenhum momento, ao setar uma temperatura, ele chegou na temperatura indicada, assim como também ele não alterou a temperatura de saída de ar dele. Então, vamos chamar isso de um detalhe, né? Não serve muito. Se você quiser transportar ele durante o uso, é sem problema, como a gente viu, ele é bem leve. O ar não puxa muito aqui na parte de trás. Vou usar até o manualzinho dele para fazer o teste. Aqui. Ó, se eu cobrir 100% aqui, ele fica preso. E agora vamos fazer algumas verificações. Eu vou virar aqui um pouco para cima, para o vento não ficar batendo diretamente em mim.
E vou colocar um sensorzinho aqui de temperatura para a gente ter uma ideia de quanto está a temperatura. Então, atualmente a gente está aqui com 21 graus no ambiente e 76% de umidade. A gente vê como é que fica, se tem alguma alteração. Eu vou colocar aqui o anemômetro para a gente ver o quanto de vento ele sopra. A gente está na escala metros por segundo. Vou girar aqui para ver se tem alterações. Deixa eu deixar ele para frente mesmo nesse caso. Eu estou aqui bem em cima dele, se eu afastar ele já perde bastante do poder de vento. Tanto que se eu ficar mais ou menos um palmo dele, ó, um palmo de distância, a gente quase não tem o vento batendo. Aqui, menos de 1 metro de vento por segundo, mas já está ficando quente aqui. Pelo menos a temperatura a 1 palmo ele chega. Da distância que eu tô, que seria mais ou menos 3 palmos, a temperatura chega, mas é fraca. Não é uma temperatura tão forte, mas é lógico mais quente que o ambiente. Então, próximo aqui, a gente tem a temperatura de 1,5, 1,8 metros por segundo. E aqui ele também mede a temperatura que ele está. Então, pelo menos ele aqui na frente, ele está com 56 graus. 57, 58 e subindo. Para vocês. Lógico que nessa distância aqui ele já não vai ter tanto vento. E a temperatura, obviamente, vai diminuir. E aqui é a distância de 1 palmo. Então 48, 49 nessa distância de um palmo. E lógico que próximo vai aumentar a quantidade de vento e também a temperatura. Aqui para vocês verem melhor. Para ser um pouco mais preciso também, eu vou usar aqui o medidor de temperatura infravermelho, primeiro do ambiente. Ele está dando aqui 24 graus no ambiente. Na mesa aqui, onde ele está em cima, essa parte aqui, ela não aquece por causa do aquecedor, então eu vou apontar para cá e fazer a medição. Ó, 25 graus. Vou virar aqui para essa telinha dele, também 25 graus. E agora vou colocar o primeiro próximo, essa região, pode ver que eu estou com o dedo em cima, ela não aquece a estrutura dela, eu posso segurar aqui tanto ao redor quanto na grade dele. Lógico que se eu botar a mão em cima da grade vai aquecer, só que pelo menos nessa parte ao redor, ela você não sente a temperatura, ele não está quente, tanto que eu consigo ficar com o dedo aqui sem problema. Então vou medir essa parte ao redor, 26, 27 graus, deu 31 aqui porque bateu no ar que está saindo, então ó, 59 no ar, 124 graus, 68, 91. Por que ele deu 124 graus? Porque o laser está batendo na parte interna, justamente na resistência. 89. Então fica nessa faixa de temperatura. Lógico que na frente dele, a saída do ar, se eu não bater na resistência, vai ficar naquela faixa dos 60 graus que a gente viu, que até o anemômetro mediu também. Lá na resistência dele, na faixa dos 120 graus aos 130 graus. Vou pegar uma parte aqui de 130. Acredito que se eu acertar diretamente a cerâmica, eu consigo 130 aí, ó. Então a cerâmica está 130, a gente tem uma resistência aqui que espalha o calor e essa resistência ela fica na faixa dos 100 graus. E já a cerâmica ela fica nos 130.
O ambiente aqui ao redor ela aumentou um pouquinho, foi para 22, mas não é muita coisa. Aqui eu vou aumentar a temperatura para a gente fazer o teste novamente e ver se tem alguma alteração, seja de vento, seja na frente ou alguma coisa do tipo. Então eu vou colocar aqui o anemômetro novamente. A quantidade de vento dá basicamente a mesma coisa. E a de temperatura está dando a mesma coisa também, na faixa de 65 graus. Vou afastar aqui para vocês. Nessa distância aqui parece que a gente teve um pequeno ganho, mas o ganho pode ser por causa da região que eu estou apontando para vocês. Então a gente considera essa parte pelo menos insignificante. Mas a gente vai fazer a medição da resistência lá dentro. Aqui, mais uma vez medindo ao redor. E agora a gente vai diretamente lá para dentro. Deixa eu ver se eu consigo acessar aqui a resistência, mas eu quero acessar a cerâmica. De temperatura da cerâmica tá dando a mesma variável, mostrando que a gente não teve nenhuma alteração em relação ao aumento visual ou não da temperatura. Vamos agora ver o gasto dela, quanto ela está consumindo. Ela está ligada aqui há um tempo. Então, 125 volts, 2,4 amperes e 538 watts em média. E aqui são quilowatts-hora, que é o que a gente tem na nossa conta de luz, né? O consumo. Visualmente aqui eu vou diminuir a temperatura para ver se a gente tem alguma alteração. Eu vou virar um pouco de lado aqui só para poder apertar o botão. Então eu vou tentar deixar assim para a gente ver a temperatura que tá. Tá agora 32 e eu vou descer para 15 para ver se a gente tem alguma alteração de consumo. Alteração de consumo a gente não teve nenhuma até o momento, o que significa que realmente essa parte aqui não tem nenhuma alteração nem na resistência, nem no fluxo de ar, nenhuma alteração significativa dessa temperatura visual aqui. O timer funciona, eu testei, deixando 1 hora ele desliga realmente em 1 hora, só não testei em mais tempo. Ele é um equipamento bom para deixar muito próximo a você. Se você tiver uma certa distância, já não vai ser tão significativo como o outro, a harpa, por exemplo. Então, eu vou colocar ele aqui e eu vou desligar agora. Deixa eu tirar aqui o sensor. Eu vou desligar para a gente ver o tempo que ele leva para desligar o equipamento. Então, no lugar de clicar lá, como eu falei para vocês, eu vou desligar por aqui, que seria a mesma coisa que desligar pelo controle, eletronicamente. Então, eu vou dar um clique e a gente vai ver o tempo que ele leva para desligar completamente e aí acompanhar também junto o consumo. Agora a resistência está 100% desligada, o que está funcionando é só o fluxo de ar, justamente para esfriar a resistência. Daqui de onde eu já estou sentindo um vento gelado. A gente já pode considerar a resistência como fria mesmo. Vou colocar aqui para a gente ver o vento. Tanto que a temperatura aqui já está descendo. Ó. Pronto, agora ele desligou 100%. O consumo foi a 0. E eu vou colocar aqui, só para a gente ter em caráter de comparação, um termoventilador a ar. Pronto, coloquei aqui o ar para a gente ver.
O ar, ele não tem controle remoto, então você tem que fisicamente girar o termostato ali. Aproveitando que eu tirei da tomada, eu não gosto muito desse tipo de tomada, porque infelizmente ele tem uma capa metálica que quando você conecta em algumas tomadas, para você remover, parece que essa lombada aqui ela fica preso na saída. E fica até difícil para tirar de algumas tomadas, vamos dizer assim, de valor mais baixo. Fica ruim de remover ela, então você tem que dar sempre uma sacudida para fazer essa remoção. Tomadas mais caras, mais premium, você consegue tirar e colocar sem problemas. Mas até tomadas, vamos dizer assim, boas, como a da Clamper, por exemplo, eu tenho essa dificuldade. Da Clamper, esse conector, infelizmente, ele não vai até o final, então ele fica preso naquele plástico para sair, infelizmente. Não é criticando a Clamper, né? Mas é só um exemplo mesmo. Então a gente vai aqui para ver inicialmente o consumo desse termoventilador. Vou colocar aqui para a gente acompanhar o consumo. Aqui está no zero, então quando se eu ligar aqui o vento, ele não vai funcionar. Eu vou colocar só na parte de ventar para a gente ver o consumo. Eu vou colocar o anemômetro aqui para a gente medir a velocidade do vento. Essa velocidade do vento, ela não se altera nesse termoventilador à medida que você gira os controles lá em cima. A velocidade é a mesma. O anemômetro está marcando basicamente a mesma coisa que o anterior, a depender de onde eu coloco aqui, mas a sensação que você tem, pelo menos de estar na frente dele, é que ele venta bem mais. Eu vou medir aqui para a gente ver quanto é que está próximo, pelo menos. Lá dentro está dando 36 graus. Vou desligar aqui. O certo é você desligar essa parte aqui, mudar a resistência, porque aqui você tem duas resistências internas, a 1 e a 2. Então eu botei numa resistência e agora mandei energia para essa resistência. A gente vê aqui o consumo, ele aumenta bastante. Ele está começando a aquecer. Nesse caso aqui a gente tem uma resistência metálica. Ele aquece essa resistência metálica. Esse aqui ele aquece umas resistências em cerâmica, que aí passa para a resistência metálica e o ventiladorzinho dele empurra esse ar quente. Aqui vamos ver quanto é que está lá dentro. Já subiu para 59, 62, dependendo da área que eu atinjo. E aí eu vou novamente desligar, mudar a resistência. Aqui é a resistência maior. E agora vamos ver quanta temperatura ele atinge, pelo menos na parte interna. Então vamos considerar na primeira resistência na faixa dos 60 e na segunda resistência na faixa dos 80 e pouco. A sensação que você tem ao estar na frente dele é que parece que ele aquece mais. Você se sente mais aquecido a uma distância maior. Perto, eu acredito que quando você chega a um palmo, por exemplo, a sensação é que aquele outro ele aquece mais. Talvez o poder de vento daquele outro não seja suficiente. Eu não sei se pelo controle remoto a gente consegue. Deixa eu até tirar ele aqui. Eu não sei se pelo controle remoto a gente consegue fazer alteração desse vento. O manual diz que sim, mas a gente viu que o manual não está muito certo. Se a gente conseguir deixar esse vento mais forte, talvez seja uma boa aquisição. E eu ainda prefiro o outro com resistência metálica a ar do que esse, não só pelo tamanho, mas realmente o quanto você sente que ele aquece
a uma longa distância. E sobre valores, os dois ele tem um preço muito próximo. É difícil você ver um preço fixo deles, até porque muda ao longo do tempo, mas fica sempre na faixa do mesmo valor. Hoje, olhando, esse aqui ele está mais em conta. Então talvez seja uma boa pedida e eu até talvez indique mais ele pelo controle remoto, tendo aquela ressalva de que se realmente a gente consegue fazer alteração do fluxo de vento. Da temperatura talvez não, assim como o outro lá, apesar daquele lá, a gente consegue deixar, tem duas resistências, a gente consegue deixar ele com uma temperatura mais amena ou uma temperatura mais forte. Esse aqui, infelizmente, a gente não tem como testar, pelo menos nessa parte dos controles do corpo dele, a gente não tem como fazer essa alteração. Então, para a gente finalizar aqui, eu não faço vídeos profissionais, essa é só a minha percepção que eu quis trazer para vocês por não ter vídeos sobre ele na internet. Então, eu fiz os testes mais básicos que eu pude fazer. E é um equipamento que eu acredito que possa valer a pena sim. Se você encontrar na faixa do que ele está agora, né? Que seria R$ 69,90. É um produto que eu acredito que vale a pena para você ter próximo a você, para colocar em cima da bancada, para colocar próximo aos pés, se for o caso. Por exemplo, se você quiser utilizar no computador e quiser colocar nos seus pés ou perto da sua mão, então você aponta ele para baixo e deixa ele esquentando suas mãos, até no teclado, por exemplo. É um produto que nessa faixa de preço eu indico muito. Eu acredito que vale a pena por esse valor. Se for realmente para você querer a uma longa distância ou aquecer um ambiente, eu indico realmente o AR. Aquele vale muito mais a pena. Lembrando que o AR, esse eu não dormi com ele para poder ver como é, mas o AR você não pode dormir com ele ligado, porque ele satura o ar. Ele aquece muito o ar, você fica com o ar muito seco e ele não é recomendado. Eu tenho um outro a óleo, que aí sim é indicado, e eu comprei também um atualmente no modelo Split. Eu vou deixar uma foto aqui para vocês do modelo que eu comprei. O do Split ele é muito grande para eu mostrar aqui, mas é um que minha esposa está gostando muito. Eu coloquei ele no banheiro, mas ele é muito bom, principalmente para dormir. Minha esposa gostou de dormir bastante com ele. Ela tá usando até, a gente usava o a óleo para dormir, ela tá preferindo dormir com esse no modelo Split, porque ele aquece bem mais o ambiente e aquece mais rápido, ao contrário do a óleo, ele demora um pouco para você sentir qualquer aquecimento, ele não aquece tanto o ambiente quanto esse modelo Split. Tá aí, espero que vocês gostem. Até mais. Vamos fazer errado só para ver como é que acontece. Tá aqui com a temperatura. Vou desligar de uma vez só. Pum. Não tem nenhum vento, mas eu vou ligar. E tenho que ligar fisicamente. Ele já tá quente. Vamos desligar certo agora.